precisa fechar os olhos, mas cante em espírito. Esqueça tudo. Minha fé olha para ti, Cordeiro do Calvário. Esse hino foi cantado na última Santa Ceia. A igreja cantou sob aquela atmosfera de Santa Ceia, uma reunião de muita reverência, muito temor, uma reunião realmente sobrenatural. O culto de Santa Ceia. Nunca é demais a gente lembrar que esses tempos serão tirados de nós. A igreja está cantando assim, cada culto como assim pode ser o último.
pode ser o último coletivamente, pode ser o último individualmente, né? Para qualquer um de nós. Mas é bom demais, ainda podemos reunir, abrir as portas, cantar, louvar, ter este companheirismo, esta comunhão, e cujo objetivo, qual é a razão da nossa fé, qual é a razão da fé da Igreja, qual o objetivo? É a nossa salvação, é o nosso arrebatamento, não podemos ter nenhum outro objetivo na vida, né? Espiritualmente falando, além desse. Nós lemos, vamos repetir, essa escritura de Romanos capítulo 10, versículo 10 e 11. Visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação. Porque a escritura diz, todo aquele que nele crer não será confundido. O inimigo virou todas as armas do inferno contra o povo de Deus agora, atacando a fé. A fé sendo atacada. Porque é uma forma que o inimigo tem para desarmar a Igreja, para desarmar as famílias, desarmar cada cristão. Cada cristão, como temos falado muito nos nossos últimos cultos, que a eleição é um assunto indiscutível. A eleição, Deus já colocou um ponto final na vida de cada eleito, a eleição, eleito e predestinado, ponto final. Predestinado, eleito, até o dia da redenção, ponto final. Não adianta colocar ponto de interrogação aí. Mas somos atacados, nossa fé é atacada de todos os lados. Eu já comentei aqui, nós tivemos uma inspiração para termos a Santa Ceia com as famílias que desejam, né? Ir até o púlpito. Temos famílias grandes na Igreja, né? Muito bonito aquele quadro, esse quadro. A família ali, cercando a mesa, tomando do pão e do vinho. Mas nós deixamos bem claro com a Igreja que, mesmo assim, mesmo a família reunida ali, a ceia é individual. A ceia continua sendo responsabilidade individual. É bom passarmos influência um para o outro, influenciar um ao outro a tomar a ceia. Por exemplo, o marido conhece as fraquezas da esposa, mas ele nunca dizer para ela assim, você não deveria tomar a ceia. O que ele deve dizer é assim, ó, eu estou orando por você. Quando eu vejo você lá tomando a ceia, eu levanto a minha mão e intercedo. Eu conheço, né, as suas fraquezas, mas as minhas são maiores. Todo marido consciente fala isso, né? Mas eu fico feliz, os pais dizem para os filhos, eu fico feliz, meus filhos, de ver vocês lá tomando a ceia. Uma adolescente, talvez não, está naquela fase da fervura, né, da adolescência, e às vezes alguns comportamentos próprios da fase da adolescência. Mas um pai nunca deve amaldiçoar um filho. Dizer, você é um rebelde, você não deveria tomar a ceia, você é um moleque, você deveria ficar longe da ceia. O pai nunca diz isso para o filho. Para a filha, que às vezes esteja sofrendo um certo tipo de vulnerabilidade, né, na vida. O pai, a mãe nunca diz, minha filha,
você não deveria tomar a ceia, pelo contrário. Minha filha, tome a ceia, estou ao seu lado, estou intercedendo por você, graças a Deus que você está tomando a ceia. Então essa influência é boa, da esposa com o marido, vice-versa, pais, filhos, isso é muito bom. Contudo, continua sendo de responsabilidade individual. É, tá bom, ali está a família. Famílias numerosas tomando a ceia. Mas cada um pensando assim, eu estou aqui, não é porque minha família está. E se amanhã minha família não estiver? E se amanhã essa família não estiver aqui mais? Aí eu não vou estar também? Então, se a pessoa pensa assim, né? Qualquer membro da família pensa assim, bom, enquanto minha família estiver aqui, eu estou. Estou aqui por causa da minha família. Isso não é revelação. Isso não é convicção. Isso não é confissão sincera, conforme lemos aqui, se com tua boca confessares. Não é confissão sincera. A esposa dizer, não, aonde meu marido estiver, eu estou. A mulher tem que ficar ao lado do marido, tá certo. Aonde ela estiver, eu estou. Hoje ele está aqui, eu estou. Se amanhã ele vai para qualquer outro lugar, eu vou. Isso não é convicção. A mulher é submissa ao marido como ao Senhor. Até aonde não comprometa a fé dela. A submissão, estar ao lado do marido, é até aonde não compromete a fé, a confissão de fé. Não, se a esposa diz, eu estou aqui porque meu marido está, meu Deus, e a gente já sabe, não vai ficar muito tempo, não vai. E se o marido amanhã não estiver? Se a esposa amanhã não estiver? Se o pai, a mãe amanhã não estiver? Não, é uma grande realidade, é bonito, é. Que quadro lindo, maravilhoso ver uma família toda ali, diante da mesa, o pastor colocando o pão na mão de cada um tomando o vinho, o cálice de vinho. É lindo, é maravilhoso, meu Deus. Quem tem esse privilégio precisa dar muito valor a isso. Mas a realidade é que a ceia, a vinda de Jesus, o arrebatamento, não é família, é o indivíduo. Quem tem este privilégio, por exemplo, eu vi várias famílias passando essa última ceia, um irmão, cujo pai nasceu na mensagem, nasceu nesse ministério. Aquele irmão se casou, constituiu uma família, veio um filho dele na ceia. O filho com a esposa, o pai com a esposa, o pai, a mãe, o filho, a nora, os filhos. Que familhona linda, gente, dá valor nisso, vamos dar valor nisso. Mas continua sendo individual. O marido toma a sua ceia, a mulher toma a sua ceia, cada filho. Sendo abençoado pela influência um do outro nesse sentido, essa boa influência de animar, de encorajar a tomar a ceia, não desanimar. Mas na hora, vamos dizer assim, não sabemos quanto tempo Jesus vai demorar para vir. O arrebatamento vai acontecer, não sabemos quanto tempo. Então, mais cedo ou mais tarde, essa família individualmente vai. Deus não vai arrebatar a família inteira assim, ó. Já aconteceu casos, pode acontecer, de Deus levar uma família inteira. Eu conheço dois casos já. Deus levou a família inteira. Mas, no geral, não é assim. A família vai indo um por um. Um por um. Um a um vai entrando por essa porta. Então lá no céu,
lá nas bodas do Cordeiro, lá na glória, como queira chamar, lá no milênio, lá na eternidade, não vai ter um lugar especial privilegiado para a família Cardoso. Ali está a família Cardoso. Família 1, aqui na igreja, aqui, é uma congregação, família Cardoso, grande família. Lá no céu vai ter um lugar reservado para a família Cardoso. Deus não conhece família Cardoso. Deus conhece o redimido. Lá não tem um lugar especial para o sobrinho. Esse aqui é o sobrinho da família Cardoso. É sobrinho do pastor Mauro Luiz Cardoso. Deus não conhece isso. O tio, o sobrinho, o cunhado, a cunhada, o genro, a nora. Lá não tem isso. Oh, que a nora se tornou Cardoso. Casou, entrou na família Cardoso, né? Que coisa boa. Mas lá no céu não tem nora, não tem genro, não tem sogro, não tem pai, não tem mãe, não tem tio. Lá tem redimido. Se você é redimido, você vai. Se você não é, não vai. Não vai porque é sobrinho da família, porque pertence à família Pereira, Fernandes, Cardoso, Silva e assim por diante. Não tem isso. É individual. Então, isso aqui se torna mais claro ainda. Visto que com o coração se crê para a justiça, não é piada não, uma historiazinha, né? Casamento, o casal chegou lá diante do juiz de paz. O juiz perguntou para ele: é de sua livre, espontânea vontade, moço, receber esta mulher como tua legítima esposa? O rapaz respondeu: ah, doutor, era o sonho da minha mãe. Era o sonho da minha mãe. Engraçado, né? Era o sonho do meu pai que eu me casasse com ela. Era o sonho do pai dela que eu me casasse com ela. Ah, eu estou aqui porque é o sonho do meu pai eu estar. Não, não pode ser sonho da mãe, não pode ser sonho do pai, não pode ser sonho do marido apaixonado, da esposa, não. É indivíduo, gente. Se com a tua boca confessares, não é o sonho da mãe, não. Não é o sonho do pastor, não. Se com tua boca confessares ao Senhor Jesus. Você está na igreja, meu irmão, adolescente? Ah, porque se eu não ficar na igreja, meu pai vai adoecer, minha mãe vai chorar, minha mãe adoece, minha mãe entristece. Se eu não ficar na igreja, isso não é confissão? Isso não é confissão. Sincera. Mas se com tua boca confessares, em teu coração creres em Deus, independente se pai crê, se não crê mais, se já foi, se não está mais, não importa. Confessares em teu coração, creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Não serão salvos membros da família. Não serão salvos membros da família Cardoso. Não tem isso, não. Visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação. Porque a Escritura diz: todo aquele que nele crer não será confundido. Mas se não for uma revelação individual, quando um da família deixa de crer, aí vira uma bagunça, vira uma confusão. Ah, mas fulano crê mais. Mas fulano não crê mais. Ah, então eu também não creio mais. É, porque estava família. A fé estava apoiada na família. Mas que importa se o pai não crê mais, se a mãe não crê mais, se alguém não crê mais? O que me importa? O que é que me interessa isso? É Deus e eu. É Deus e eu. Eu sou salvo. Não é porque é o número de uma família grande, não. E todo aquele
que nele crer, não vai ser confundido quando é assim. Às vezes vem um para a igreja, aí prega para os outros vão vindo, vai vindo, vai vindo, vai vindo. De repente está uma família ou uma na igreja, graças a Deus, que família linda, abençoada. Mas se um descrê e for, aí começa a ir um atrás do outro. Às vezes aquele que mostrou a mensagem, de repente se vai, aí vai um atrás do outro. Não. Quem trouxe a mensagem para mim já não vive mais, já partiu há muitos anos. Quantos? Quem trouxe a mensagem, quem pregou, foi para o mundo, nem na igreja está mais, está no mundo. E o irmão continua firme. Quem te batizou no nome do Senhor Jesus Cristo, hoje está no mundo, está no pecado, bagunçou, arrebentou, acabou tudo. O irmão continua firme? Não, não tem nada a ver. Eu continuo firme. Eu não estou confundido. Ah, mas virou uma confusão na família agora. Bom, eu não estou confundido. Eu continuo confessando a minha fé na palavra, na mensagem, por revelação. Não, mas a família virou uma confusão, mas eu não tenho nada a ver com isso, a minha fé não está confundida. Confusão da minha família não vai me afetar. Amém. Depende de onde sua fé se apoia. Sua fé não apoia em homem algum, em mulher alguma, em nome humano algum. Sua fé não se apoia nisso. Aqueles cuja fé estão apoiadas em pessoas vão cair todos. Não vai ficar um de pé. Mas bem-aventurado és tu, Simão, porque tu não revelaste carne e sangue, mas meu Pai que está no céu. Também te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. A fé do eleito não está apoiada em Pedro, não. Na pessoa de Pedro. Não é a pessoa de Pedro, não é nem a pessoa de Jesus. É a revelação de quem Jesus é. É o fundamento dos apóstolos e dos profetas de que Jesus Cristo é a principal pedra da esquina. É nele, é nessa revelação que a fé da igreja está apoiada. É sobre este fundamento. E a pedra da esquina é Jesus. Nele nós não estamos confundidos. Amém. Nunca seremos confundidos, Senhor. Nunca vamos ser confundidos. Bem-aventurado aquele que tem a mesma fé que Pedro teve. Sobre esta pedra, sobre esta revelação, muitos creem em Jesus. Muitos. A fé apoia em Jesus como segunda pessoa da Santíssima Trindade. Isso não ajuda nada, não faz nada. Como um grande filósofo, isso também não faz nada. Mas a nossa fé está baseada na revelação de quem Jesus é. Ele é o Filho de Deus. Ele é o nosso absoluto. Ele é a nossa base. Ele é o nosso fundamento. Graças a Deus por esta revelação, por esta luz divina que o Senhor tem nos dado. E cada dia que passa, a nossa fé vai ficando cada vez mais fortalecida. Vamos sendo curados de todas as nossas enfermidades. Cada dia nos tornamos mais do que vencedores. Que esta bênção fique com cada família, com cada irmão e irmã, no nome de Jesus Cristo. Amém.